O corpo fala e não sabe mentir. É praticamente impossível não transmitir suas dúvidas e inseguranças aos outros por meio da sua linguagem corporal, tom de voz, inflexões e escolha de palavras e outras características. Quando você demonstra com suas ações que lhe falta autoconfiança, outras pessoas também começam a duvidar da sua capacidade. Você pode ganhar o respeito e a confiança dos outros desenvolvendo suas forças positivas e corrigindo suas fraquezas. Pode não ser fácil, mas se você se avaliar objetivamente e perseverar em seus esforços, você irá prevalecer.